Olá, meus queridos amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidência. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se e seja muito bem-vindo também. Já agradeço aí também pelo seu like, pela sua presença. E hoje, nesse vídeo, vamos falar aí sobre vimanas, sobre OVNIs, né? O que será que são esses fenômenos, né, galera? Então, olha só que interessante essa publicação que eu encontrei aqui, né? Os antigos japoneses fizeram alguns desenhos aí. O que será que é isso, hein, galera? Vamos ver aqui. Então diz assim, antes de continuar esse post, é importante salientar que o tema OVNI só começou a ser discutido publicamente, né, a partir de 1947. Inclusive, na live, que nós vamos ter aí uma live especial sobre a Antártida, sobre a borda da Terra, eu vou estar explicando por que os OVNIs, né, as vimanas, começaram a ser avistadas durante e pós-Segunda Guerra Mundial aí. Beleza, galera? E diz assim, esse desenho autoral desconhecido foi realizado no período Edo japonês, entre 1603 e 1868. Estamos situados na antiga província japonesa de Hitachikuni, na atual ilha de Honshu, no início dos anos 1800. Vários dos seus habitantes viram um estranho veículo circular com símbolos ilegíveis gravados no seu chassi descer sobre suas costas, deixando uma mulher com roupas únicas, né? No caso, nunca tinham visto aquelas roupas, né? Roupas diferentes aí. Cabelos avermelhados e pele branca que usava uma caixa de madeira. Essa estranha mulher falou em uma língua incompreensível para os nativos japoneses. Atualmente temos 11 tipos de documentos que mencionam o ocorrido em Hitachikuni aí, o que aumenta consideravelmente a sua veracidade, a meu ver. No caso, quem escreveu essa matéria. No entanto, há sempre a possibilidade de ele ter sido deformado, presta atenção, ou ampliado ao longo do tempo. O que acha, né? Então, desculpa aí meus cachorrinhos, galera. Estão latindo aí. Mas, então é importante isso aqui, né? Esse acontecido aí, esse ocorrido que aconteceu lá no período Edo japonês ali, 2-3 séculos atrás, né? Então ele pode ter sido deformado, essa história, né? E aumentada, né? Ampliado aí, né? Então eles encontraram esses desenhos aqui, né? Em manuscritos aí, numa língua estranha, né? Porque a gente sabe que os dialetos vão mudando aí, né? Só para você ter uma ideia, na Alemanha são mais de 600 dialetos. Ah, você está num estado da Alemanha, no outro você já não entende nada do que o outro, o seu conterrâneo ali está falando. Então, imagina no Japão, então, né? É quase um código binário a fala deles, né? Então, um povo muito, com muita sabedoria, né? Mas o que que... Galera, tá, então eles encontraram esse desenho, né? E deduziram que são um disco voador aí, né? Pode até ser, né? Vimanas, no caso, né? Mas o que que lembra isso aqui? Para mim, lembra, possivelmente, tá? O povo antigo, com muita sabedoria, estava demonstrando como era o formato da Terra. Porque a gente vê aqui, ó, comportas no céu, tá? Estrelas e também aqui, né? A estrela polar, estrela central aqui, né? E aqui, no caso, as fundações da Terra, né? Ou pode ser isso, ou pode ser, sim, vimanas aí, né? Para quem é novo no assunto Terra plana, nós não acreditamos em ETs vindo de outro planeta, né? O pessoal do globo acredita que é um planeta, a Terra. A gente vive num reino, né? Então aqui nada entra e nada sai. Temos o firmamento, o domo, né? Com uma fortíssima, com uma força descomunal eletromagnética, né? Então, ainda mais a espessura dele, né? Então, nós não acreditamos em ETs, tá? Esses aliens, na verdade, eles não vêm de cima, eles vêm de baixo, tá? Não são ETs, né? São demônios personificados, tá? Inclusive, a própria Bíblia fala, né? Espíritos imundos semelhantes a rãs, né? Então, eu vi saírem da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta, três espíritos imundos semelhantes a rãs. Então, existem espíritos imundos que são semelhantes a rãs. Né? O que que lembra? Eles sempre descrevem os ETs assim, né? Cabeçudinhos, né? Com os olhos grandes ali. E a Bíblia fala que esses espíritos imundos têm a aparência de rã. E pra mim tem mesmo, cara, né? Olha isso aqui, né? Pra mim parecem mesmo aí espíritos imundos aí, né? Demônios personificados com a aparência de rã, né?
Então, tá aí, né? Para mim aí são demônios personificados aí, que estão enganando muita gente aí, né? Olha aí o bichinho feio aí, pelo amor de Deus. Mas tem outras, desse mesmo ocorrido que aconteceu aí nessa província japonesa, encontraram outros desenhos também. Então, quer dizer, algumas pessoas viram essa suposta nave, era pelo menos para ter sido, o desenho ter sido meio parecido, mas está totalmente diferente aqui, né? Então a gente já vê aqui um outro desenho, tá? Tem o formato, mas a gente vê aqui, ó, que já tá bem diferente, né? Então aqui a gente consegue ver estrelas com portas no céu, estrelas, né? E aqui alicerces, tá? Como eu falei, para mim os povos antigos aqui dessa província estavam ensinando aí como era o formato da Terra, né? Inclusive colocando as estrelas aqui, né? O domo, o firmamento, né? Para os seus habitantes ali, né? Então, o pessoal aí meio que distorceu essa história, né? Que nem um amigo falou aqui, né? Então, há sempre a possibilidade de ter sido deformado, né? Essa história e aumentada, né? Porque é uma história muito antiga, né? Então, mas pode sim ser Vimanas, tá? Eu vou explicar o que é Vimanas na nossa live, eu vou anunciar ela, tá? Eu tô com bastante material já, mas a gente tá recolhendo ainda mais coisas porque vai ser uma super live aí, uma live histórica sobre Antártida, Vimanas, borda da Terra no caso, né? Vimanas, a Nova Suábia, túneis secretos, cidades perdidas na Antártida, né? As terras além da borda. Então, aguardem que vai ser uma live top. Eu vou anunciar aí na comunidade do canal. Certo, meus queridos? Então, achei bem interessante quis trazer esse assunto para vocês. Qual a sua opinião? Deixe aí nos comentários, né? São Vimanas ou eles estavam ensinando aqui o formato da Terra? Deixe aí nos comentários. Gostaria de saber a sua opinião. Então, agradeço a sua presença. Não se esqueceu, deixa o like aí, compartilhe o vídeo. Estamos juntos e até a próxima. Valeu!